Aí, ó, é um trabalho aí, ó. E Alencar das Cobras hoje tem até apoio de bombeiros aí. Polícia Militar, Polícia Rodoviária, Polícia Civil, a Guarda Municipal, todos entrando em contato comigo pra gente estar salvando serpente. E agora eu tô junto com os bombeiros aqui pra fazer mais um resgate. Resgate feito com sucesso, o bombeiro tá vindo aqui, ó. Fizemos o resgate do bicho. E, poxa, show de bola, viu? Acompanha o resgate aí que vocês vão ver como foi esse resgate. Que resgate top, galera. Show de bola. Corpo de bombeiros, de parabéns aqui, ó. Entrando em contato com a gente pra gente tá resgatando esses animais e devolver para o habitat natural, que é a natureza. E não matar. Independente do animal, não mate, porque a gente precisa desses animais na natureza. A cola biológica, soro, medicamentos como remédio para pressão e outros. Então não mate esses animais. Vou fazer o resgate aqui agora. Eu quero agradecer aí Larissa, né? Bióloga, não é isso? Isso. E agradecer o pessoal do Corpo de Bombeiros aqui. É uma bota leucuro, um animal peçonhento. Então a gente precisa ter um certo cuidado no momento do resgate. Não tá, meu amor? Tem que ter cuidado aqui. Se ela sair aqui, vai complicar. Se ela sair aqui, vai complicar. Não vá. Não vá. Não vá, por favor. Quer ajuda? Por enquanto tá tranquilo. Por enquanto tá tranquilo. Se você... Deixa eu tirar uma foto. Ela vibra a cauda como defesa. Esse momento que ela vibra a cauda é como defesa aí. O negócio é o seguinte, o local é aqui um pouco apertado para trabalhar com bicho. Não, aqui tá beleza, obrigado. Viu? Bota para o Leucurus, da família Viperide. É um animal que tem hábitos noturnos, circula durante a noite, mas pode circular durante o dia, dependendo da situação. Se tiver um alagamento no local, algum animal mexer com esse bicho acorda e começa a circular durante o dia. Não mate esses animais, ela tem uma cabeça triangular, isso significa que é o padrão da família Viperide e tem a presença da Fonseca L'Oréal também. Então tá aí, galera. Ela tá até alimentada, a barriga do animal tá, ó, com volume aqui. Ela se alimentou com algum roedor, algum pássaro. Então veja que o animal tá alimentado. E eu sou muito grato. Toda a equipe do Corpo de Bombeiros de Valença, Larissa aí, que é bióloga, e ao pessoal aqui, né, para protegendo e não matando esses animais. E o animal o quê? É uma fêmea, uma bota psileucurus, da família Viperide. Dentro da Bahia, se entrar a bota jararacuçu dentro da Bahia, só vai entrar lá pelo estado de Minas. Aqui na Bahia, na nossa região, não tem jararacuçu não. Tem gente que olha o animal e fala, é uma jararacuçu. Não tem jararacuçu aqui não, beleza? Ela já sentiu a presença de calor. E aí já se posicionou pro meu lado para usar a Fonseca L'Oréal no momento do bote. É isso aí, eu sou muito grato a toda a equipe do Corpo de Bombeiros aí. E sou grato aí a Larissa. Pô, show de bola. Show! Obrigado, hein? Show de bola. Toda a equipe de bombeiros, Larissa e bióloga. Obrigado, valeu mesmo. É isso aí. Pô, show de bola, rapaz. Resgate. Um rapaz que a gente já conhece, tem a capacitação para trabalhar com esse tipo de animal. Então, se você não tem, não tente fazer nenhum resgate de animal desse tipo sem ter a qualificação para evitar acidentes. Ele aqui, a gente já tem uma parceria com o Corpo de Bombeiros, tudo. Ele já sabe para onde vai destinar esse animal, não vai causar nenhum mal ao animal. O animal foi pego com uma... obedecendo às normas de segurança, sem maltratar o animal. Então, a gente pede a vocês com que certeza. Tenham essa consideração, liguem para o Corpo de Bombeiros 193 ou 190, e aí a gente pode fazer esse resgate. E agradecer também aqui pela consciência ambiental da bióloga, nossa, né? Colega aqui, bióloga. É isso aí. Amigo Lobo, tem Chagas também, que é bombeiro militar, e agradecer essa equipe maravilhosa aí do Bombeiros, e parabéns a vocês. E eu, pessoal aí, como Larissa, que é bióloga também, entrou em contato com a gente. Muito obrigado, viu? Tá bom. Vamos junto.